Rapaziada, tô aqui com quem? Igor e Patrick, de Juiz de Fora, vieram aqui visitar o Rio de Janeiro. Chegaram aqui, meu amigo, olha o tempo, como é que ficou? Vocês zoaram o tempo do Rio, tá tudo nublado. Vieram trazer um frio, né? Então o que é que rola? Estou aqui pra falar hoje do Gnomópolis, que é um jogo que eles estão testando, playtestando. Qual vai ser a ideia de vocês? Vai lançar o jogo na marra, financiamento coletivo, já sabe qual é? A gente sempre teve bem clara a ideia de que a gente ia fechar o jogo. Vai fechar pra depois decidir qual. Depois a gente decide. E quem teve a ideia de fazer o jogo de rolar? Conversei comigo. Já estamos conversando. Aí vamos fazer um city build. É. Tá de bobeira. City building de gnomo. De anão, de gnomo, né? Sempre foi gnomo. É, a proposta do jogo, sempre no início, a população, pensamento rápido, né? Precisava, assim, do encaixar o tema. A gente pegou os gnomos mesmo, pegou aquele feeling meio do World of Warcraft, né? Ah, veio isso do World of Warcraft. É, que tem aquele lance de... Eles, inventores, né, de mudar, capital, ser mais ativos. Nossa. E quais são as mecânicas do jogo? O jogo é fundamental. Ele é um city build, isso eu já sei o que é. As pessoas constroem a cidadezinha. Mas ele funciona em cima de quê? É um pool build, né? Um deck build, você vai construir a configuração do sua população mesmo. Uhum. Cada carta tem uma pontuação nele, então assim, você tem que cruzar em algum momento do jogo a configuração do seu pool com a pontuação que você está construindo também. Uhum. Assim, é o tableau build, né? Cada carta que você coloca em jogo adiciona mais ações. Gnomos vão se especializando. Ah, você tem vários tipos de gnomos, né? Você tem um gnomo e vai bombando o gnomo, vai criando novos gnomos, beleza? Não é infinito. Não é. Aí me fudeu. Não, isso dá pra cortar. Não é limitado nem o dinheiro, nem os carinhas. Só o gnomo que é limitado. Vai ter que editar. Pô, pra caralho. Então calma aí. Eu não sei de onde a gente parou. Onde a gente parou pra perguntar. Então, tá falando dos gnomos. Tá bom. Aí fala então, os gnomos são. Gnomos. Você vai especializando os gnomos. Você começa com duas famílias, quatro adultos e duas crianças. Você sempre saca três no início, no final do seu turno. E a criança pode virar um adulto, o adulto pode. É, tu vai evoluindo os meeples, né? Rola uma evolução desse meeple e você vai alocando ele nos prédios em lá. Isso. É uma especialização, é um worker placement, claro, né? Assim, você constrói seus workers, especializa e eles são... E eles vão te dando mais bônus, né? E as casas que você vai construindo, você vai colocando os meeples e vai ganhando coisas extras em cima dela. Então ele acaba acelerando, né? As ações mais fortes, ele acaba acelerando. Uma coisa que a gente sempre quis fazer é o seguinte, o jogo ele é curto, né? Assim, ele tem aquela pegada rápida do Race, com a The Galaxy mesmo, então assim... Quando o pessoal tá azeitadinho, né, tá craque, do jogo, 40 flui. Minutos. Então, assim, 40 minutos, assim, duas pessoas jogam em 20, 15 minutos, mais ou menos. E quantos jogadores? 2 a 4? 1 a 4. 1 a 4, dá pra jogar sozinho. Dá pra jogar do que se amarra em jogar solo, dá pra jogar vai sozinho. Vai pegar lá, vai pegar. É, só ainda aquela ideia de quanto é score, né? Você vai ter que pegar e tentar otimizar ali a compra que você tem. Ele tem muita gestão e muito micromanagement. Assim, você tem uma equipe, você tem que tirar o melhor deles. Então, o pessoal que jogava tentar utilizar o máximo também, você tem que pegar, esse é bom nisso que acelera o outro. Então, assim, você tem que ter uma visão boa. Tem um tempo de aprendizagem, não é. Se você vai jogar a primeira vez, você vai falar, putz, esse aqui eu mandei mal, esse aqui eu fiz aqui o outro, esse aqui eu demorei. Mas quando você joga algumas partidas, aí você começa a tentar extrair o máximo possível. E mais ainda, não é um jogo de ataque direto, assim, não é um rola, euro. É um euro, não tem aquela interação forte entre as pessoas. A interação ela mais indireta. Ela acontece mais num essa. Só que com algumas partidas você já aprende a bloquear as pessoas. Então, assim, você já porque você tem a querência de poder usar o prédio do amiguinho, aí tu usa o prédio do amiguinho, dá dinheiro do banco. E pode comprar os prédiozinhos pra dar uma sacaneada e começar a ganhar dinheiro dali. Né? Tem a disputa pelos conselhos.
conselheiro. Tem isso também. O pessoal... E é um jogo muito dinâmico. As cartas que abrirem na mesa, a pessoa vai ter que aprender a ler qual é a situação do jogo, dependendo de quais cartas. É porque fica um limite de construções abertas na mesa, né? Você gasta trabalhador para pegar o prédio e gasta para ativar. Beleza? Bem, então é isso aí, rapaziada. Igor, obrigado por ter vindo. O brother Patrick, sucesso aí do Masmorra, tirou onda no mundo inteiro aí. Obrigado. Milionário de Juiz de Fora. Beleza? Forte abraço, rapaziada. Vamos continuar aí no castelo. Show. Depois eu me fodo pra editar ali. Vou ter que cortar no frame, mas vai dar certo. Dois pontos. Milionário? Você recebeu. Só do Corinthians.